Hoje é dia 3 de julho de 1920, o ano que a gente não vai esquecer. E guarda então, bem essa data. Oi? Guarda bem essa data que vai ser inesquecível isso. Vai ser. Sim. E a gente, na companhia, nunca enfrentou essa situação. Já enfrentamos de tudo, né, Fanny? Mas essa situação a gente ainda não tinha vivido, que é não poder se ver e não poder tomar café juntos, não poder ensaiar. Cafézinho a gente divide aqui, ó. Não pode ensaiar, se apresentar, viajar. Pois é. As coisas que a gente gosta de, mais gosta de fazer. E, bom, a Fanny Froberville, falei certo, Fanny? Alô. Ela tá, você está em casa, mas a Fanny, ela não tem muito assim, uma casa, né, Fanny? Você é uma pessoa que, de repente, está aí no sítio, nesse lugar maravilhoso, e de repente você já está em São Paulo de novo, e, enfim, né? E pode vocês, bater perna. É, vamos falar um pouquinho, Fanny, desse tempo que. Vamos começar falando desse tempo que você ficou na França. Você estudou. Conta um pouco pra gente. Quer dizer, a gente sabe. Eu fui bem sem saber o que eu ia encontrar lá. Tava com uma visão muito, muito romantizada até. Achando que tudo era fácil, chegava lá, conseguia emprego, já saía fazendo mochilão pelo mundo. E cheguei lá no perrengue total. No inverno, sem roupa de frio. Só com os moletons da Hering que tem daqui. Aí cheguei numa cidadezinha que tinha 300 habitantes lá e fui morar na casa da minha tia e também nem conhecia essa tia, já tinha visto, mas não conhecia. E aí descobri uma família muito diferente do que a gente está acostumado aqui, né? Uma família muito formal, uma família que tem o seu lado afetivo, mas é muito diferente do nosso, que foi difícil entender isso daí. Como que era essa casa? Uma casa linda, uma casa maravilhosa. Uma casa de pedra enorme, dentro do castelo da minha tia, assim, era casa de conto de fadas mesmo. Para quem via aquilo lá, achava que eu tava não tinha o que reclamar. Também não tinha mesmo, mas foi bem difícil, porque uma casa enorme de pedras. E aí eu ligava o aquecimento, e o aquecimento era elétrico, então era muito caro. Aí deixa eu fechar aqui, peraí. Era muito caro, e aí ela não deixava eu ligar naquela casa enorme, porque senão gastava a luz, então eu ficava naquela casona gigante que não conseguia mexer, levantar da cama, de tanto gelado que era. Deixa eu falar uma coisa, pra mim aqui tá parado, a Fanny tá congelada. Como aí você está rolando-me? De vez em quando ela congela. Ah, tá. Ela está falando do frio, então acho que ela já está interpretando. Mas foi, mas ao mesmo tempo foi o melhor momento da minha vida, assim. Depois que eu saí de lá, fui morar em Cannes, quando eu saí da casa da minha tia, que tinha essa cidadezinha que só tinha coelho olhando pela janela. Fui morar em Cannes, lá fiz um pouco de amizade, conheci uns brasileiros, consegui trabalhar cuidando de criança, e aí até consegui ir para Paris. Aí Paris foi outra história. Paris, consegui fazer curso de teatro, aí entrei na faculdade, larguei também a faculdade, fui só para o curso de teatro, mas Que curso que era? eu fiz o Jacques Lecoq. Fiz a escola do Jacques Lecoq. Eu entrei na Sorbonne,
para fazer artes do espetáculo na Sorbonne. Mas lá também é muito diferente do nosso interesse meio no teatro. É muito teórico, muito textão, Molière, é muito ainda... É esse teatro antigo francês, né? Até era só no quarto ano de faculdade que eu ia começar a estudar um pouquinho teatro mais contemporâneo. E aí meu comichão não deu conta de ficar esperando todos esses anos... lendo Shakespeare, Molière e faltando um pouquinho mais de corpo nessa história. E aí eu entrei na escola Jacques Lecoq, que era total, eu era o inverso de tudo isso, onde não tinha texto em nenhum lugar, era só corpo, corpo, corpo. E foi muito legal. Essa escola foi um aprendizado bem, bem legal, muito legal. É bem... Eles continuam muito severos, mas... Muito legal, muito mesmo. E quando você foi para lá, você já tinha feito aqui a Escola Macunaíma de Teatro, né? Foi. É, porque, então, foi. A gente já se conheceu nessa época. É, até é legal falar, né, que todo o primeiro elenco da Companhia Artesãos do Corpo era... todo da Escola Macunaíma de Teatro, né? Eu dava aula de expressão corporal e eu ia vendo as pessoas maravilhosas que tinham essa afinidade com a linguagem da expressão corporal, do corpo, e tinham essa preferência do subtexto, né? Porque na Escola Macunaíma tem a aula de história do teatro, tem maquiagem, tem expressão corporal e tem a tal da montagem, né, que a gente chama, que é quando vai, de 6 em 6 meses, escolhe-se um texto, distribui-se personagens e os alunos e fazem um espetáculo. É, e essas pessoas que eu ia vendo, sofrer, né, nessa ideia de criar personagens, e que gostavam de colocar o corpo à frente dessa história. Como a escola tinha, não sei se hoje ainda tem, um entendimento do Stanislavski que o corpo é só... É quase que um segundo plano para o texto, né? Então, eu fui congregando pessoas que gostavam do subtexto, porque o subtexto é o corpo que dá. E então, eu lembro a primeira vez que eu vi a Fanny, eu entrei na sala de aula, né, Fanny? E ela estava em cima da mesa com uma asa. E eu achei, eu vi uma figura, falei, nossa, que menina mais livre, né? Era uma pessoa livre, aquilo, eu fiquei encantada. E daí, pronto, daí quando a gente começou a trabalhar juntos, né, na primeira formação da companhia, e daí você viajou, e você ficou 8 anos, né, fora. Foi por aí. É. Na França eu fiquei 5 anos, mas aí eu saí um pouco antes também, que eu fui tentar fazer faculdade, outras coisas. Na época não tinha WhatsApp, né, família? Então a gente perdeu o contato. Perdeu um pouquinho, mas trocava um e-mailzinho, uma ligação de vez em quando. É, já tinha. Aí um belo dia a gente está apresentando, acho Cecília. Que o Cecília, e quem que está na plateia? A Fanny. Né? E aí, pronto. Daí foi só a gente se ver e lá tá a Fanny na companhia desde então. Que bom, né? Dois momentos, né, Fanny? O primeiro momento que você tava na companhia era bem jovem, né? Daí você viveu essa experiência e quando voltou já era uma pessoa diferente, né? Uma mais madura, uma intérprete mais... Eu entrei na companhia com 17 anos, né? Pois é. É. Olha que novinha. Bem novinha.
E, bom, mas você continua novinha, né, Fanny? Mas com o dobro, né? Agora tá com dobro. É, com dobro. E essa tua ligação com a Madeira, porque assim, eu lembro que o seu pai, né, ele trabalha com madeira há bastante tempo, não é? Ah, meu pai, ele é o professor Pardal, é o próprio, né? Não tem o que ele não trabalha. O que precisa criar, ele cria. E sempre foi isso aqui em casa. É, nunca precisou comprar chuveiro novo, porque ele desmonta e faz um inteiro lá com as peças que acha. E aí, com os móveis, era a mesma coisa. Ele tinha duas, três máquinas lá que dava para cortar madeira. E aí, era uma mesa para casa, ele que fazia. É, a janela da casa, ele que fazia. É, ele sempre foi fazendo as necessidades da casa. E sempre foi muito, muito marcante que meu pai, ele gostava de fazer móveis para durar a vida inteira. Até se uma manada de elefante passasse pela casa, o móvel continua em pé. E aí, ele fazia umas toras enormes, assim, para a gente tirar aquele móvel do lugar. Ninguém tira até hoje. Uns trambolhões. Desculpa. Não, e é isso, assim, eu sempre gostei muito de ver ele trabalhando. Ele quando tinha essa parte mais engenharia dele de montar, ele levava para a mesa da cozinha e ficava trabalhando lá. Uhum. E eu gostava muito de ver ele fuçando nessas coisas, sempre gostei de ver essa parte. Eu sempre tive essa curiosidade junto com ele, assim. Nunca tive a cabeça engenheira dele, mas essa vontade de arrumar uma coisa que está quebrada, eu sempre tive. E aí, um dia estava de férias aqui, eu tinha ido para... Já estava morando na França. E aí eu vim passar as férias aqui e eu fiquei muito aqui no sítio com eles. E era verãozão e minha mãe queria uma cadeira de piscina. Aí eu falei, eu vou fazer. Aí foi a minha primeira coisa de madeira que eu fiz, assim. Fiz com ele, aí foi muito bom, foi uma delícia fazer com ele. E aí eu vi essa a mágica que acontece com a madeira, que você pega aquela tábua que não tem forma e aí foi... E aí depois daquilo, eu fiquei com isso muito forte dentro de mim. A delícia de ver transformar a madeira. E aí... Depois disso, eu comecei a todo presente de aniversário para alguém, todo presentinho que ia dar para alguém, eu gostava de fazer. Até pegar isso de vez para mim. E também começou muito forte o trabalho em madeira, junto com metal, e você fazia colares super bonitos. Faz ainda, né? Uhum. Mas hoje acho que a madeira está mais, os móveis e luminárias. Talvez está mais forte. Tá, né? Mais forte. Eu nem sei dizer, Gi. Eu nem sei dizer o que está mais forte, porque eu percebi que eu não tenho... até estava comentando isso com uma amiga esses dias, que eu não tenho um campo de... Um lugar da madeira que eu gosto de explorar. Eu não gosto de pensar que eu faço móveis, ou que eu faço joias, ou que eu faço luminárias, ou que eu faço quadros. Eu gosto de ver o que a madeira está me oferecendo ali, né? Eu gosto muito mais desse trabalho de repente, eu pego um pedacinho de madeira e vejo uma joia nesse pedacinho, aí pego com metal e brinco com isso. É muito fases, assim, sabe? Tem fases que eu quero produzir joia. Tem épocas que eu tô mais artística, que eu quero coisas que não exatamente sirvam para algo específico. Eu acho que é um pouco... Agora, nesse momento, acho que por causa da quarentena, as pessoas estão me encomendando mais móveis pela necessidade de estar em casa, de precisar de uma escrivaninha, de precisar de uma mesa.
E eu tô aproveitando esse momento. Mas eu não quero ficar parada nisso, não. Eu, onde eu gosto é mesmo de flutuar entre tudo isso que aparece, assim. Não, sinto que é a madeira que me dá o trabalho, não eu que vejo a forma dela depois, sabe? Ela que me fala o que pode ser ali. Quando você está explicando isso, contando isso para a gente, me lembra também muito a maneira como a gente constrói os trabalhos da companhia, né? É muito parecido, muito igual, né? O que você faz é igual também. Aqui. É, isso que eu ia, a mesma coisa. Isso que eu queria perguntar para a Fanny, se ela vê alguma relação, né, na construção dos movimentos ou da cena dela, com a criação das joias, dos objetos, né? Como dialoga essas duas artes, essas duas Fanis, né? A que dança e a que cria com as mãos. Como que isso acontece? Ah, eu acho que o trabalho dos artesãos é onde eu gosto, me inspira muito, porque ele é muito fluido, é muito natural, né? Ele tá no lugar da gente trazer de dentro da gente aquilo que a gente tá querendo dizer ali, querendo trazer, né? Tem um trabalho de corpo que, né, que a gente trabalha também, que tem todo esse exercício, mas eu acho que primeiro sai de dentro da gente, né, a cena, né, antes de ser o corpo ou qualquer outra coisa, ele nasce dentro da gente. Eu acho que tá muito parecido isso, assim, o que eu faço com essa informação aqui, o que eu faço com essa madeira, o que eu faço com essa pergunta que me traz às vezes, que vai fazer a gente fazer uma cena, Então, é um pouco resgatar dentro da gente mesmo, um pouco essa informação, essa comunicação que a gente quer dar. E é um pouco onde eu vejo também essa madeira. É uma conversa entre esses materiais e o que sai de mim. Eu acho que está muito ligada essa... Eu acho que nos dois casos tem muita sinceridade, né? No que faz, nas coisas que você faz. É muito sincero, é muito presente, é naquela hora, né? Aquilo se apresenta inúmeras vezes, é a mesma peça, mas aquilo acontece novamente com muita sinceridade, né? Isso é muito bonito de ver, né? Porque a gente gosta dessa brincadeira, né? É muito, muito difícil de explicar. Eu acho que isso é muita companhia, né? Essa questão da gente trabalhar sempre com esse improviso, né? Tem o trabalho ali por trás, mas tá deixando o improviso acontecer, deixando aquele instante mudar ali, né? E da gente poder brincar nisso daí, né? Eu acho que a companhia, ela oferece isso pra gente, né? Pra ser sincero o tempo todo mesmo, porque senão não acontece. É. Senão acho que não... Se ela tá enrijecida, já moldada, aí não acontece, aí não vai. É, outra coisa que a gente tem, né, Fanny? É uma mania com as pedras, né? Você está aqui falando e eu estava aqui pensando, a primeira pedra que você trouxe para cá, uma pedra grande, que a gente precisava na cena, porque o Felipe fazia uma cena que ele empurrava uma pedra, que aquilo simbolizava na cena que ele estava trazendo, a mulher dele, né? Que era uma coisa... E aí você trouxe uma pedra lindíssima que está até hoje aqui. Daí não parou mais, veio tanta pedra de lá. E disso a gente passou para os cristais. E é uma verdadeira mania.
Eu tava com o meu primo agora no telefone, e aí eu falei, ah, é porque eu tô agora com a quarentena, não tô gastando, tô tentando guardar um pouquinho de dinheiro. Aí eu falei, eu sempre gastei dinheiro com o consumo do dia, não com bens. Mentira, você compra pedra. Olha, ele lembrou, né? Olha só. Ele falou, não, você tem só as pedras. Eu falei, tá. E eu tenho pedras que você me traz, né, das suas viagens, e a gente vai trocando, né? É, não é muito correto politicamente, mas a gente não resiste, né? É, a gente foi lá para Costa Rica, vocês foram para o vulcão, conhecer o vulcão, eu não fui, eu fiquei, né? E daí vocês voltam, todos molhados de umidade, e a Fanny vem com as pedras vulcânicas. Assim, muito potentes essas pedras, né? Muito, elas estão aqui, até eu trabalho com cuidado com elas. Essas daí, porque eu deixo ela pro lado de fora, porque ela é muito forte, poderosa, muito, muito. É, essa, que a gente, quer dizer, é todas legal, são, né? Mas essas daí, elas trabalham numa vibração muito. É, porque muito elas forte. Vieram direto, elas não tiveram intermediários, né? Elas saíram da Líbia. É, tem uma. A gente, né? É, eu e a Fanny temos muitas afinidades, né? E essa questão da pedra, a gente já conversou bastante, porque elas se mostram para a gente, para que nos ajude, né? Na questão de saúde. E as conversas na companhia, elas não têm muito, assim, ah, disso aqui não se fala, porque isso aqui não tem a ver com dança. Como que pedra tem a ver com dança, com teatro, né? Para nós, tudo tem a ver. Porque a pedra se movimenta, sim. É, a pedra se transforma, ela cresce, ela desaparece, ou para ela crescer, ela levou milênios. Isso tem tudo a ver com o nosso corpo. E ela se outra mistura, paixão, né, com outra pedra, ela se mistura com outro pigmento e cria. É vivo, é vida. É tudo vida, a ver com dança. Vivo, né? É. Então, tem essa ideia da gente de discussão. Tem pessoas na companhia que aderem mais e tem outras que não são obrigadas a aderir por circunstâncias, elas só ficam nos ouvindo. Mas é senso comum que nós somos natureza, a pedra faz parte. E outra paixão nossa, né, Fanny, é o céu e tudo que tem ali. Então, a gente adora falar de círculos. Os mistérios. Dos mistérios dos discos voadores. E tudo faz parte. E tudo vai parar nas nossas peças, né? Isso, de alguma maneira, está lá. A gente não tem esse preconceito. E vamos criando aí na nossa dramaturgia, vai cabendo, né? Toda essa história dos mistérios, que nem você falou, né? Então, a gente tem muitas afinidades. Pegando esse gancho, né? Eu acho... uma característica da Fanny que eu acho interessante de falar, essa relação da natureza e do urbano, né? Porque a Fanny, ela tem esses dois lugares muito fortes assim, no corpo dela, né? É, tanto o festival que você organizou e organiza aí em Bugaçu, a tua casa, né? A casa mateira que você está fazendo e configurando aí nesse espaço onde a natureza é mais potente do que aqui em São Paulo, e as suas viagens, enfim, o seu gosto pela natureza, mas também você tem um gosto pela cidade, né? Pelo urbano, morou em Paris, morou em São Paulo. Eu acho que no teu corpo tem essa mistura, e na tua obra design também, né? Como que você acha que você vive nessa contradição e nesses dois desejos, assim? É verdade? Isso que eu tô falando é verdade para você, ou é uma viagem? É uma impressão só minha?
Não. Eu acho que eu vou entendendo todo dia, assim, o que é isso também. Porque eu nasci aqui, nesse mato. E na minha adolescência eu só queria fugir do mato. Aí eu fui para São Paulo. Mas quando eu tava lá, eu precisava desesperadamente de natureza. Eu lembro que minha casa era um... Eu plantava até feijão para ter um pouco de verde para cuidar, assim. Então eu nunca consegui ficar bem num lugar só. Porque a cidade ela tem muita. Ela tem muita troca humana, né? Ela está no lugar das experiências do homem. Da arte, da criação, da vivência, da troca com seres humanos. E a natureza é eu como natureza aqui no meio. Então, acho que uma coisa não exclui a outra, né? Eu acho que isso é um lugar muito saudável que eu encontrei em mim. Eu gosto muito disso, de ter essas duas necessidades fortes, porque um me nutre do outro também. Essa quarentena me fez descobrir um lado natureza ainda mais forte em mim, porque eu sempre ficava na natureza, mas com minha cabeça querendo um pouco também de amigos, de ir no teatro, ir no cinema, querer essa troca também. E agora, não, agora eu só tô aqui. Eu e a natureza, a minha distração, minhas plantas, formiga, trabalho, mas... É isso, assim, de repente eu me vi conectada de uma maneira muito mais profunda quando eu me permiti também estar aqui e não pensar lá fora, sabe? Não pensar. Então, eu acho que é legal ter essas duas vivências também, um momento de mergulho nessa natureza e viver ela mais profundamente e também estar na cidade, viver ela profundamente, metrô. É muito cansativo, né? A natureza não te cansa tanto assim quanto São Paulo, mas eu acho que é informações que a gente vai se nutrindo. Eu gosto muito dos dois mesmo. Não dá para viver um sem o outro, eu acho. Eu sempre falo, né, Fanny, que você é muito parecida com meu filho, porque vocês têm uma disposição para sair atrás de ajudar a hora que for, do jeito que for, os amigos e as pessoas. Eu já vi você fazendo coisas incríveis, incríveis, e saber que você está do lado, você nunca vai ficar sem. Se você precisar, eu sei que qualquer pessoa que precise de você, que é seu amigo, você vai estar lá. É uma das coisas da generosidade com que você se dispõe a fazer as coisas que você dá, que você. É muito impressionante, né? Isso eu falo há anos, que meu filho tem essa característica também, e que precisa, inclusive, de um coxi, né? Porque implica em você ter habilidades também, assim, do tipo dirigir a qualquer hora, à noite, longas distâncias, de nadar, de se pendurar, tem até um certo gosto pelo risco, né? Que às vezes fala, mas Fanny, você vai fazer isso essa hora? Aí eu vou. Eu sou muito acomodada, né? E aí eu acho isso maravilhoso, essa coisa de se jogar, sabe? Assim, se joga, né? Descabelado, assim, vai, vai. É lindo isso, né? Uma liberdade de espírito que vocês têm, que é lindíssimo, é muito lindo. Então, dá gosto, isso passa para a cena, Com né? certeza. Eu acho que isso é muito visível, é muito legal, né? E também tem o outro lado, né? Você nunca sabe, às vezes eu olho e falo assim, eu acho que a família já está querendo ir para algum lugar, e aí eu já falo, e eu acho que isso vai ser longe de mim. Mas é isso, tem que, não é admirável, então tem que aguentar, Esse né? espírito livre, né, tá na cena, tá na criação da Fanny.
Ô, Fani, a gente perguntou também pro Marcelo, né? E é uma coisa, uma curiosidade. E espetáculo da companhia ou criação da companhia, você se sente assim mais feliz, vamos dizer assim, mais livre de estar dançando, criando? Não precisa ser uma só, ai, falar que algum pouco. Difícil. Mas vou falar as três primeiras que bateu na minha cabeça, assim. Acho que se eu penso demais, aí eu vou falar todas, mas veio na minha cabeça Espasmos, Tempo Suspenso e Senhor Calvino. Acho que são as três que ressoa muito, eu acho, com ai, Desnudar também, né? Desnudar, é, eu ia falar. Desnudar também. É uma delícia, né? A Beleza Tem Três Mamilos, que eu sei, eu tô em cena junto com você, mas muitas vezes eu tenho vontade de parar e ficar assistindo do palco mesmo as coisas que você está fazendo. Porque é muito inesgotável, né? Eu acho até que Ah, é depois muito. podia colocar umas fotos na abertura desse bloco da Fanny, as fotos dela fazendo tanto Desnudar como a cena dos quadros de uma exposição, que eu acho que É, Três Mamilos é muito gostoso também, né? É muito é muito, divertido. Uma peça muito que não. divertido. Mas Que eu dá acho que essa, mas o Sr. Calvino é realmente. Ah, na verdade, o elenco todo passeia, né, no seu é, Calvino. eu acho que o senhor Calvino, ele dá liberdade para todo mundo, só brincar ali, né? Eu acho E que agora que a gente montou o Sr. Tati, né, que eu estava super feliz, quer dizer, eu estou, porque a gente vai apresentar mais cedo ou mais tarde, que fala da França, né? E eu falava, ó, Fanny, essa aqui é para você, né? Vamos falar da França, e já nos primeiros ensaios a gente se divertia muito, porque você trazia toda essa experiência de ter morado lá, né? Não sei se os franceses vão gostar muito de ver. Mas a gente se divertiu. ah, eles são Então, mal-humorados mesmo, eles serem. eu também acho essa uma pergunta difícil, porque se eu tivesse. E eu acho surpreendente, né? Assim, as cenas que você inventa. Porque eu jamais. Acabou de acontecer, nós resolvemos fazer essa gravação, né, Fanny? Porque estamos aqui confinados. Passou um mês, passou dois. E o corpo, ele, a gente está fazendo exercício, faz yoga online, faz tudo online. Mas aquele frisson de estar na hora de eu sair da coxia e entrar no palco, a gente não tem. E a gente não ficou, a gente está muito tempo, né? Então, nós resolvemos inventar os vídeos, porque os vídeos dão um pouco dessa prontidão, né? Vou ligar a câmera e tchum, entrei. Pronto, é outro corpo. Mas eu nunca podia imaginar. Eu tô vendo um grande desafio nisso. Para mim tá sendo muito, muito, muito. É uma aula nova, assim, sabe? É um momento muito. Para mim, a câmera, ela dá um outro lugar mesmo para minha presença, sabe? Eu sinto que esses vídeos que a gente está fazendo, eu estou gostando de entrar nesse desafio, porque está sendo muito desafioso. Desafioso? Desafiador. Desafiador. Desafiador, obrigada. Está sendo muito desafiador para mim fazer esses vídeos, assim. É outro espaço, outra energia que E segura além de ser ali. outro espaço, você ainda inventa de filmar de uma maneira que eu não ia ter essa ideia, né? Mas olha só o que que a Fanny inventou, né? De filmar a formiga
de uma maneira, e daí você olha e você fala assim, mas é lógico, tem tudo a ver com o que a gente está falando. Uhum. Então, assim, na cena dos estranhos seres, né, você traz você traz para a cena uma mistura, né, de cimento com cores, com... Eu acho demais, né? Tem um bailarino da Ucrânia que está me convidando para conversar. E uma das perguntas que ele faz é o que, que um coreógrafo moderno, que eu não gosto muito nem da palavra coreógrafo e muito menos moderno, tem que ter, né? E eu falei, se essa entrevista for adiante, eu acho que o coreógrafo, ele não tem que ser coreógrafo, nem muito menos moderno. Ele só tem que deixar que as pessoas façam o que elas querem fazer e ser, assim, saber aproveitar isso e colocar no momento certo da peça. Uhum. Pronto, é só isso. Ele não tem que fazer mais nada. É criar o ambiente, né? O ambiente propício para... Cria um ambiente... É, oferece a segurança de que se aquela cena não for aceita, tudo bem, porque a pessoa está na companhia, se não vai fazer aquela cena agora, vai fazer depois, ou não vai fazer, vai fazer outra. É, e é isso, não seja, né, não queira, porque as surpresas que as pessoas trazem são inacreditáveis. E jamais, você não consegue pensar em tudo, né? Você não consegue. Então, você me filma e tem tudo a ver com o ambiente que você vive, com o incômodo, o ruído que elas estão causando para você, e aí você já resolveu ali, que não, né? Você já resolveu o seu problema com elas, ao mesmo tempo que você gravou, e aquilo vai fazer uma composição incrível, nesse trabalho que a gente está fazendo para aprender a lidar com essa linguagem, né? Então, acho que é muito legal. Eu acho que... uma vez, acho que eu comentei com você que... quando eu estava em Paris, eu tentei ver se eu não conseguia... fazer algum trabalho dentro das artes cênicas, né? Até fiz um trabalho com uma italiana, mas que não tinha muito a ver com esse tipo de criação, era mais outra forma. Mas era uma coisa que me angustiava, porque eu nunca encontrei em lugar nenhum que eu passei essa liberdade que a gente tem na companhia. E não é uma liberdade que eu falo da gente levar a cena que quiser, porque eu acho que a gente tem essa conexão que a gente no café fala sobre o céu, sobre a pedra, sobre um trabalho que a gente viu, um livro. E isso vai deixando dentro do nosso corpo essas informações que pra gente é tão importante, né? E para mim, eu não vejo sentido. Eu vejo outros trabalhos lindos e maravilhosos que as pessoas fazem com coreografia marcada, certinha. Tem a sua beleza, mas para mim não vejo sentido. Para mim, como atriz, como que eu sou, trabalhar de outra forma, não ser dessa forma que a gente tem esse trabalho. Para mim, é a forma mais linda que tem, que é realmente... tirar de cada um aquela expressão, né? Isso que eu amo mesmo na companhia, que para mim é onde está toda a essência mesmo, porque é a essência de cada um e que a gente junta tudo isso e forma essas cenas que são tão poéticas. E é isso, assim, todo dia eu sinto um aprendizado muito grande, né? Você estava falando dessa generosidade e é uma coisa que eu vejo em todo mundo da companhia. Eu nunca esqueço de um exercício que você fez
E tinha a Odete, e aí você via que a Odete não estava conseguindo seguir a cena, e eu lembro que eu estava olhando aquela cena pensando em interferir, fazer isso, quase tirá-la de cena, assim. E aí você falou para o Léo entrar. Aí o Léo, todo generoso, ele entrou, ele fez a parte dele e dividiu com ela. E aquilo foi lindo para mim, assim, é um ensinamento para sempre mesmo, quanto esse trabalho é generoso, o da companhia. Ele é muito generoso, porque esse espaço de trazer o que tem dentro de si, mas nesse todo que a gente trabalha. Então, nada é engessado, né? Nada é pronto, nada é isso, sabe? Essa coreografia que não tá olhando pra pessoa, pra mim, tem o seu lugar, né? Mas não vejo sentido pra gente, assim. Não consigo ver. Porque é isso aqui. O espaço tá... Pra mim, essa natureza que eu vivo é a minha comunicação. Eu não posso deixar de falar dela. Então, se eu não tenho espaço pra falar dela, pra mim não me interessa também, né? Então, acho que... A nossa harmonia tá nisso, assim, de ter essa abertura de cada um trazer seu mundo um pouco, né? E isso vai pra cena, né? Sim, às vezes o fato de ter, da gente querer que a pessoa fique, né? Nem sempre funciona muito. Mas eu acho que você lembrou bem, esse foi um dos momentos emocionantes. A gente tem milhares de momentos legais juntos. Mas muitos. Esse foi muito bem lembrado. Eu também lembro. Agora veio na minha cabeça que foi, né, quanto que a gente já riu e já chorou nessa companhia, né? Quanto que a gente já ficou com raiva, né? Acho que nos... É um espaço que não... incentiva a competição, né? E sim a colaboração, né? A troca. Isso é um privilégio mesmo, né? Trabalhar num ambiente que a troca ela é estimulada e não a competição, né? Não ser melhor que o outro ou ser você mesmo, né? Trazer o que você pode trazer. Ninguém faz o que o outro faz, né? É difícil. E aí vem o Hiro, né? Sempre com a beleza dele e né? É muito delicioso esse lugar. Realmente não existe essa sobressair ali, um papel principal, né? Que eu quero aquele papel, né? Uma outra coisa saborosa na companhia, não sei o que você acha, Fanny, é a gente transitar por temas e atmosferas que vai desde uma coisa densa, né? E eu acho que você tem isso no teu corpo, né? Uma densidade e uma questão dramática, assim. Não dramática no sentido de fazer drama, mas de trazer uma história no corpo. E, ao mesmo tempo, a parte engraçada e leve que as peças da companhia também têm. Então, a gente tem esse trânsito gráfico, né? Opa! Vai de uma coisa... É aqui! Aí? Aqui também tem! Também tem barulho. Vai dessa coisa densa... E com questões sociais muito fortes ou questões humanas muito pesadas, e daí vai para uma leveza e para o humor. Então a companhia também tem esse espaço de trabalhar com diversas emoções, né? E eu acho a Fanny engraçada, né? Por exemplo. Ah, eu também acho. Eu acho que tem outros mais engraçados. Não, tem. Mas o Ederson. Ai, Mi, não dá, né? A gente se diverte com a gente mesmo, né? Ah, é a parte. Eu acho que é isso. A gente tem a densidade, sim, né? Eu acho que a companhia tem uma densidade, né? Tem um trabalho muito
Até nossos cafés, a gente vai passar pelo riso e pela choro, no mesmo café, né? No mesmo então, acho que as pessoas não poderiam ser diferentes também, né? Uhum. A gente... No mesmo dia, na mesma hora, dá risada. Então, eu acho que a gente só... As peças são só um pouquinho do que é cada um ali mesmo, né? Porque... É. Eu acho que quando eu fico muito feliz e ao mesmo tempo frustrada é quando as pessoas, a gente já ouviu isso milhares de vezes, né? Que nos assistem e falam, nossa, como vocês são contemporâneos, nossa, porque vocês se apresentam fora. E eu tenho essa, eu acho que a gente... se apresenta muito pouco diante do potencial que tem a companhia, está com, sei lá, 30 peças de repertório e a gente poderia estar por aí nesse mundão, né? Que é uma coisa que a gente adora é trocar com as pessoas, né? E quando a gente é convidado para participar de festivais fora, as pessoas, às vezes vou eu e o Ederson, às vezes vai mais um, e é raro ir a companhia toda. E quando a gente vai, a gente sente a potência do trabalho também, né? Então, esse é um déficit que o universo está nos devendo, com 21 anos de companhia, mas se a gente for pegar o histórico, não consola. Mas a gente sabe que a arte tá desse jeito, né? Quando você vê que um Circo de Soleil faliu, né? Então você pensa, nossa... E o nosso caminho é esse, é continuar no miúdo. E pelo menos esse governo tentou tirar, né, a nossa alegria. Por algum momento ele quase conseguiu. Mas eles não conseguem, né? A gente tem uma força de união e que eles não vão conseguir, né? Teve um momento que a gente ficou muito triste e ainda estamos, né? Não adianta negar, porque olha onde o país foi parar, né? Isso é uma tristeza. Quanta gente que está morrendo, as pessoas jogadas na rua, é um horror. Mas, sei lá, é o caminho da gente, né? É assim. Nós temos lá no estúdio uma foto de uma menina dançando depois que acabou a guerra em Kosovo, se eu não me engano. Uhum. E é esse nosso caminho, né? Dançar na guerra, na paz. Só o golpe dessa vez foi nos separarem, mas já... Já, mas não separa. A gente acha um espaço virtual para se encontrar e continuar tomando conta juntos, dando risada, chorando. E você, né, Fani, você tem o seu sonho também, que é o seu espaço aí no sítio. Ah, é legal falar como está, né? Que momento é um espaço esse, maravilhoso e que a gente vai... Um dia você vai conseguir ter na potência que ele tem também, né? E a gente já se apresentou no seu espaço, que é lindíssimo, é mágico, né? Até eu vou buscar uma foto que eu esqueci de guardar para mostrar o que é esse espaço, rapidinho. Como é que está esse momento aí, Fani, da Casa Matera? Que momento que tá? Porque na pandemia você também conseguiu organizar um pouco esse pensamento e reformar o espaço, né? A quarentena também te ajudou nessa organização, né? Foi. Que momento está o espaço? Eu acho que ele... Eu, cada dia que passa, tenho certeza que é um espaço mais coletivo do que eu consigo imaginar, assim. Eu só consigo ver ele acontecendo quando
outras pessoas participam mesmo, sabe? Essa quarentena realmente me ajudou muito, porque antes eu não tinha o espaço físico, né? Eu tinha esse terreno que não tinha nenhuma construção. E aí agora eu tô com esse galpão que era a fábrica do meu pai, que tá aqui, e é onde eu tô morando. Então eu tô dentro dele agora pra, né, agora minha energia tá aqui, toda aqui dentro, então eu tô conseguindo colocar meu trabalho nela também, né? Então eu consegui pintar bastante, colocar luzes onde não tinha, consegui arrumar quartos, consegui nesse período dar um pouquinho de estrutura para que esse espaço receba outras pessoas, né? Mas ainda tem um bom trabalhinho aqui para fazer. E o que me conforta é que eu tô tranquila com esse tempo que ainda tem para fazer, porque eu já entendi que esse espaço tá dentro de mim e ele não vai morrer. Como a gente não morre aqui com nossas apresentações, está sempre aqui. Então, dá para você virar para mostrar? Tá aí do seu lado? É com o computador. Se fosse com o celular, era um pouquinho mais fácil. Mas vamos lá. Não dá muito. Ele é muito grande para aparecer. Só aparece a Era, né? É esse espaço aqui. Para cá é minha casa, né? Dá para ver? Ah, sim. Aí. Agora sim. Sim. Essa aqui é a minha casa. Pro outro lado é o galpão. Sim. A minha casa é o escritório, né, da fábrica. Legal. E você tem algum objeto que você trouxe para mostrar também? Ai, Mia, até pensei. Mas as coisas que eu estou fazendo hoje são meio grandes. E eu deixei muita coisa com uma amiga, porque ela falou que ia tentar vender num grupo dela lá. E então eu estou com pouca coisa. Eu tenho uma mesinha aqui que eu queria mostrar. Até usar ela na cena das memórias. Tá, vamos ver. Eu tenho, peraí. Nossa, tá frio mesmo lá em Embu, né? E tem uma Margot comendo abacate ali, ó. Olha só. Ó, ontem eu fiz esse porta-chaves aqui, né, que ele foi aqui. E aí é porta-mantão também, porta-bolsa. Lindo! Lindo! Essa daqui é muito aí lindo. Essa daqui foi uma luminária que eu fiz já faz um tempo. E ela, eu dou o nome de Hervé, que é meu pai. Seu Hervé, que... mas não tá... Ah, tá. Ai! Tá sem a lâmpada. É a cara dele. Ah, É a cara dele. Meu pai é esse engenheiro que vai enfiando coisinha, que puxa o negócio e aí essa daqui é. Aí a lâmpada sai aqui. É que eu tô sem a lâmpada. Que aí legal. Essa luminária que eu tava pondo pra venda, mas eu tô achando que eu vou pegar pra mim. Porque ela é meu pai. E Fani, é legal falar que essas madeiras, né, a tua pesquisa, ela é só com madeiras de reutilização, com, né? Não sei como. Nunca comprei uma madeira. Tá. Quer dizer, se eu compro madeira, é madeira de demolição, né? Já me aconteceu de comprar, mas eu compro essas que eram piso, que eram vigas de casa antiga. Mas não uso uma madeira. Não precisa mais cortar madeira, né? Não precisa. Sim. A gente tem madeira demais aí, tem material demais para ser reutilizado. E essas madeiras, elas têm uma qualidade que as madeiras hoje, porque até tem madeira boa, né, hoje, mas a qualidade dessas madeiras que usavam antes é muito superior às de hoje que você corta, né? Então, você tem uma beleza nelas que as de hoje não tem. Essa daqui é IP. Uhum. IP e peroba. São duas madeiras
Essa daqui é roxinha, essa aqui é mais moderna. Mas eu ganhei esse pedaço. Eu acho ela linda porque ela é roxa mesmo. Linda. Mas é isso, é uma qualidade que as pessoas não estão entendendo que, né, o que já foi feito já não precisa de mais, assim, sabe? Não precisa. Tem muita madeira aí. Você vai no Tá depósito, feio. madeira. Madeira pra. Não tem onde enfiar, ele está lá tomando chuva, mas. Ah. Tábuas imensas e. Então é algo que não tem necessidade de cortar mais nenhuma árvore para madeira. Né? A não ser grandes construções, mas mesmo assim. Mesmo assim. É uma maneira de honrar, né, essa vida, né, dessa árvore, você ressignificar, você criar em cima dela. É uma maneira de honrar essa árvore que foi desmatada às vezes por nada, né, por puro mimo da nossa sociedade. Você honra ela, trabalhando ela novamente, transformando ela num objeto artístico, de, sei lá, acho E que eu é. sinto muito mais quando você tem uma madeira que você olha para ela e você tem uma história dela, mesmo que eu não saiba quem que viveu na sua casa, mas eu sei que ela foi um piso, que ela foi. Eu sinto muito a alma dela mesmo, sabe? Parece que faz muito mais sentido ter essa troca. É uma energia que elas têm de história mesmo, elas têm muita história. A árvore já passou por toda a história dela, de chuva, de bicho, de corte, de tudo que ela já tem isso, mas a vivência dela como madeira numa casa, e tudo isso tá dentro dessas fibras. Para mim é muito claro que tá. Eu sinto muito prazer em trabalhar com essas madeiras, porque eu sinto que tem um diálogo muito maior mesmo. Elas têm uma alminha ali dentro que conversa comigo com muito mais facilidade do que uma madeira nova, que não tem história, sabe? Essas daqui têm, elas têm uma rachadura, têm um prego dentro dela que conta uma história quando tá no móvel, sabe? Não fica aquele móvel lisinho que não tem, sabe? Aqui não, aqui tem história nela. E ela tá aqui mostrando pra gente, né? Então, pra mim é muito mais rico. Você vê aqui, ó. Né? As rachaduras que elas contam. Se você não tem isso, você tem uma madeira lisa, ela perde a graça, né? Não sei, pra mim é muito claro que aqui tem uma história que as outras não têm. Então, a beleza tá nisso. Aqui era um prego que tava, e aí a ferrugem do prego marca a madeira. Olha que lindo. É muito lindo quando assim. Você vê pedaços da vivência dela, sabe? Então, para mim, Que lindo. é muito lindo. É muito lindo. E essa E a mesinha gente aqui, eu tô foi. usando na cena das memórias. Não Isso aqui tá, acho que é. não tá aparecendo, tá? Aí, agora. Ah, sim. Linda. Estou usando na nação das memórias. E essa daqui é uma araucária. A araucária não pode trabalhar com ela porque ela é super protegida, né? Que você não pode derrubar a araucária. Só que ela caiu naquele furacão que teve aqui. Lembra que vocês viram bem as árvores Ah, caídas? sim. Ela caiu Já num não desses. é, já faz um tempo, né? Foi o quê? 2016? É, Sim. por aí, né? É. É porque teve um E furacão aí, essa naquela semana época, aqui. como caiu, fui aproveitando esses troncos caídos e tenho até hoje essa araucária. E aí, é uma história quanto viveu tudo isso. E fora isso, tem o amor pelos bichos, né, Fanny? Pelos Ah. cachorros, que vai unindo a gente. Aliás, nossa vida está toda misturada, né? Toda entrelaçada de coisas que tem aí, que tem aqui, que tem no estúdio, que do estúdio que tem aí, de coisas suas que tem aqui. É uma mistura, né? A gente não cansa de falar tal coisa tá onde? Tá na família, tá aqui, tá.
né? E aqui tem o teu, o boneco que você traz, vem parar aqui. É uma mistura que vai chegar uma hora. Aqui tem coisa pra caramba do estúdio, né? Aqui tem muita coisa do estúdio. Veio caminhão, né? Veio pouca coisa. Foi de caminhão, né? E é um leve traz, e a vida da gente vai se misturando com muito amor, né? Muito legal. Sim. A Fanny... É o que une a gente, né, Mi? Eu acho que... É essa família, coisa que é... A princesinha Oublier, né? A princesinha, a gente chama de princesinha, a Fiona. Mas... A Fiona. A Fiona. A Fiona. Não. Eu até apelidei a Fanny de várias coisas. Da princesinha, tem a Faniquito, porque ela não para, né? E assim vai, né? Que legal, Fanny. Muito bom. Que mais? Acho que foi isso, bom. Né? Foi isso, deu para. É muito bom, Nani. Muito bom. As pessoas vão entender melhor, um pouco melhor a companhia e de que maneira que a gente faz o que faz, né? Porque quem é a companhia? São essas pessoas maravilhosas que tá aí, né? Companhia é um nome abstrato. O que é a companhia? A Fanny, é o Marcelo, é o Léo, é o Miro. Mas é uma das coisas que eu mais gosto também, da gente ser essa companhia. Que não são personagens, não são papéis, não são peças que unem a gente, né? É um grupo mesmo, é essa história, é essa união que está muito além das habilidades de bailarinas de cada um, né? Está muito além disso. Muito bom. Elas são o que menos importa. Ela está lá, mas não é o que... Não é o que une, não é o que faz a liga da companhia, né? Eita, a Margot quer acabar com o encontro aqui. Pois é. Então tá bom. Obrigada, mas muito bom, fiquei feliz. Muito bom. Né? Muito obrigado. Então. Obrigada também por esse espaço. Vou fechar aqui. Beijo, Fanny. Maior orgulho. Beijo. Beijo.